Manazinha, hoje o Maná abre para o chefe Jamil. O Jamil não é, eu não sei nem qualificar o Jamil, porque o Jamil não é só um chefe. Ele é um cenotécnico, ele transforma lixo em luxo, ele é um show. Ele transforma ambientes, ele tem ideias, tudo dele é grandioso, é bonito, ele tem um paladar requintado, ele é um show. Então a equipe dele está aqui no Maná e nós vamos fazer a degustação de Jamil. Tudo bem, querida? Tudo bom, querida? Me conta, Jamil, o que que você preparou para hoje aqui? Só 22 pessoas vão curtir esse jantar. De entrada, nós vamos servir um queijo brie com geleia de rosas que eu faço. Nossa, essa geleia de rosas, gente. Aí, você devia comercializar. Essa, né? Não, essa é segredo. Com toquezinhos de pimenta rosa numa casquete de filo. Essa seria a entrada. Aqui. Tá aqui. Vamos mostrar. Olha. Tá aqui já preparada. Linda, gente. Essa é a casquete, aqui o queijo brie, né? A geleia e os toquezinhos de pimenta. Arrasou. O contraste disso é muito bom. E toma com champa, quer dizer, com espumante, para dar harmoniza aquele... Muito bem, com champanhe. Harmoniza muito bem. Aí depois, no jantar... No jantar nós vamos ter um lombo de pirarucu assado. Aí eu rego ele com molho de uvas, molho de uvas com vinho, com especiarias que eu faço. Aí numa Fica cama de... Fica grosso esse molho? Ele é um pouco encorpado. Tá. Aí reduzido, um pouco reduzido. E aí eu sirvo geralmente com um purê de banana pacovan e uma porção de arroz negro. Vou mostrar para vocês o prato pronto já, tá? Porque é só, você está vendo um estilo de degustação. E a sobremesa? A sobremesa é o mil folhas. Que é um escândalo. É realmente mil folhas. É muito bom, é muito bom. Isso. É muito leve, é muito fino, é um show. Jamil, o que é que tu andas aprontando? Lá na Casa das Artes, né? Muita coisa. Sim, muito trabalho na Casa das Artes, muito trabalho fora também da casa, muito trabalho fora também. Tanto de buffet como decoração. Entendi. Tenho atendido vários lugares. Que bom. Como é que as pessoas te acham? Olha, através do meu Instagram, Jamil Júnior, _ wedding. Ou então pelo meu WhatsApp, né, que é o 93709237, ou na própria Casa das Artes. Olha, o Jamil é top, o Jamil está fazendo um trabalho lindo em Manaus, vale a pena conferir, tá? E você vai vendo aqui à noite o que que ele está mostrando, a gente vai mostrar para você. Obrigada, Jamil. Obrigado. Olha, no jantar de hoje aqui no Maná, tem um professor... Não é só professor, como é que eu posso lhe apresentar? Rubens Borba, ele é famoso como terapeuta de vidas passadas, mas não é só isso, diga para mim. Eu sou um psicólogo por formação que desviei o caminho da psicologia e parti para o mundo das terapias regressivas, onde eu descobri que voltar no tempo com a pessoa... Ele resolve os problemas que antes era psíquico, que estava gravado no teu inconsciente, que o inconsciente trouxe para o presente, e a gente volta ao passado e retira isso, muda essa programação. Meu Deus, fiquei até tonta, não sei nem o que perguntar, fiquei lesa, manazinha. Aliás, eu vou complementar, vou exagerar um pouquinho. Eu mostrei para uma equipe de profissionais em outra área, uma ocasião que me chamaram, porque o teu trabalho está curando nossos pacientes. Não eu, vou ser bem franco, meu trabalho. Eu disse, olha, o corpo humano é tão simples de consertar, vamos dizer assim, a ciência diz que é uma Mercedes, e para curar é um Fusca. Entendeu? Eu não. Eu quero que tu explique melhor para mim, porque essa coisa do inconsciente é muito louca. Nós estamos aqui com o Rubens e estamos com o Ney, que também é terapeuta de vidas passadas aqui em Manaus. O Rubens está de passagem, é professor, dá palestra pelo Brasil todo, teve um tempo na Venezuela. Né? Eu, na verdade, faz 3 anos e meio que eu não voltava para casa. Deixa eu te perguntar uma coisa. Uma pessoa tem um comportamento repetitivo, tá? Vamos supor,
ela, vez por outra, ela acaba caindo naquela mesma história. Principalmente. Né? Não só repetitivo aqui, como repete suas vidas e que repete e que repete. Não, então, aí quando ela faz uma regressão, isso é uma curiosidade, né? Às vezes a gente pensa que cresceu. Ah, amadureci, já não vou cair mais nesse problema. Quando ela vê, ela já está de novo na mesma programação. É inconsciente isso, é inconsciente. Por exemplo, eu vou citar um exemplo. Não, e aí, quando ela faz a regressão, ela consegue se livrar disso? Eu vou ilustrar o que você está falando. Hoje, pela manhã, atendi um rapaz, baixote, não era alto, porém gordinho. Barriga, perdendo a barriga para fora das calças, evidentemente, né? E isso incomoda ele. E diz ele, eu não era assim. Voltamos no passado. Um grego, guerreiro, se torna um herói na Grécia. Aclamado por todo mundo, heróis, etc. Os mandantes, os grandões, querem ficar ao lado dele porque ele é famoso. Porque ele está sendo aclamado pelo povo. Então eu quero ser amigo dele. Muito bem. Ao regredir no tempo, nós vivenciamos essa história dele. Só que esse herói sobe a cabeça dele, ele larga da esposa. A esposa não podia dar filho, ele largou da esposa. Começa. Comida e orgia. Comida e orgia. Orgia de acordar de manhã, todo mundo bêbado, nus. Aí, ele engorda. Do herói, ele passou a ser um chacota de criança. Ele passava na rua, as crianças tiravam pedra nele. Ele virou motivo de chacota. Aí, ele lembra. Ei, espera aí. Na minha vida atual, eu fiz exatamente isso. Eu comecei a beber, comer demais, orgias, passar noitadas, aquela coisa toda. O que aconteceu comigo? Engordei. Só que teve um detalhe. Quando ele morre, quando o grego morre lá no passado, vítima de uma congestão ou muito gordo, qualquer coisa assim, vai para um plano superior, espiritual, do jeito que você queira chamar, outro planeta, qualquer coisa que você queira chamar. Ele vai para esse plano espiritual. Aí eu pergunto, como são vocês? Nós somos assim, tipo humanoides. Me ponha paralelo um humano e vocês. Diz ele, para um humano, nós somos muito altos. Nós temos em torno de 3 metros de altura. Corpo proporcional, nós somos um povo muito belo. Temos um nível intelectual, espiritual muito bom. Ele fala em Deus, inclusive. Só que eu não lembrava desse problema meu, porque caí na terra, eu esqueci do problema que eu passei lá, senão eu não repetiria. E ele, eu repeti a mesma coisa, digo, tudo bem, vocês conhecem alta tecnologia? Conhece? Sim. Conhece o funcionamento do corpo humano? Claro. Então tá bom. Olha para o teu corpo do presente e me diga, tem como consertar? Claro que tem. Vou tomar a providência. Agora é só o tempo que vai dizer. Mas isso já ocorreu e a pessoa emagreceu ou curou de câncer. Como é que você volta no tempo, hein? Muito bem. Meramente um relaxamento. Mas assim, eu que sou mental e medrosa. Isso é uma desculpa. É um horror, né, Manazinha? É mental e medrosa. Como que eu vou voltar no tempo? Eu vou me segurar lá, não vou voltar nunca. Não vai, volta. Volta? Volta. De qualquer jeito. Que problema tem eu pedir para você relaxar este braço? Não. Me dá o braço aqui, solte. Solte. Não, solte completamente. Solte o braço. Solte o braço. Não, solte, solte. Tá solto, menino. Perfeito. Qual é o problema em você relaxar o braço? Nenhum. É só isso? E por que não pode relaxar o resto do corpo? Não, pode. É só relaxar. Relaxou. Vamos caminhar um pouquinho dentro da tua mente e vamos ao passado. É simples.
conduzir alguém para o passado, se eu der a técnica para ela, para ele, ele já trabalha, então vou tirar ele fora. Dá para a esposa dele? Dou a técnica escrita, ela pega alguém daqui e conduz. Ela conduz. Quando você vê, ela está lá no passado. Agora, ser o terapeuta... Mas por que que todo mundo é Cleópatra, né? Ou quer ser a Cleópatra? Quem não, mas tem isso, tem. Eu fui Cleópatra na outra vida, Manazinha. Você foi, tá, Manazinha, Cleópatra? Eu acho que eu fui a cobra da Cleópatra. Não, só para relaxar. Quem é o teu esposo? Eu tenho ex-esposo. Ela já te mordeu, hein? Várias vezes. Ele ficou imune ao veneno. Veja só. Ai. Todo mundo fala de que foi rei, que foi rainha, mas isso é um mito. Ninguém, pelo menos não no Brasil. Porque, analise comigo, eles têm um reino, aqui é o reino deles. Lindo esse prato, tudo muito bem. Essa alma morre, volta no mesmo convívio. Aqui no Brasil não encontra reis e rainha. Raro. Até encontra, mas raro. Entendi. Vocês entenderam, isso, gente? Isso é mito. Mito. Ninguém aqui foi rei. Vai encontrar os súditos, vassalos, mas não o rei e a rainha. Entendi. Então não fui Cleópatra. Ai, que tristeza. Como você disse, né? É possível que tenha sido a cobra. Né? Não fui a Cleópatra, fiquei triste agora. Mas você é venenosa ou não? Nada, imagina, não morro ninguém, não sou de nada. Olha, gente, é porque, coitado, né? O Roberto está aqui em pé gravando. A gente na conversa, eu dou um rolezinho básico assim, ó. Volto já.